wish you never met me. Maybe he don't even exist. Vasquez. All guesses play even. Well, Lenny's gonna show next. If Kane gets to him, Pink Lenny's gonna show up in pieces. All over Illinois. So what is it Lenny knows? Just find Lenny. Opa, e aí pessoal, beleza? Aqui é o Lagarto falando e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo continuando nossa série especial sobre o jogo Driver. Hoje nós trazemos a sequência do primeiro game que nós mostramos na semana passada. No ano de 2000, John Turner estava de volta em Driver 2, The Wheelman is Back, ou Driver 2 Back on the Streets, como é conhecido na Europa. Nesse game, o nosso protagonista está à procura de Pink Lenny, um mafioso extremamente perigoso, e para isso ele deve se infiltrar novamente no mundo do crime. Lenny é aliado de Álvaro Vasquez, um criminoso brasileiro, e Turner é designado para capturá-los. A novidade agora é que Turner possui um parceiro, Tobias Jones, que o acompanha durante todo o jogo e está presente em várias missões para nos ajudar na captura dos criminosos. No Driver 2, o que melhorou muito foi o modo em que a história é contada, porque as cutscenes são bem mais trabalhadas, os diálogos são bem mais elaborados, os personagens são mais carismáticos, a gente se prende mais à história do jogo e se torna muito mais interessante. Dessa vez, nós passamos por 4 cidades ao redor do mundo, sendo elas Chicago, nos Estados Unidos, Havana, em Cuba, Las Vegas, nos Estados Unidos também, e Rio de Janeiro, aqui no Brasil. Mais uma vez, as cidades foram muito bem caracterizadas de acordo com a capacidade do Play 1, tornando a exploração muito boa. O modo história segue da mesma forma. Nós devemos realizar diversas missões de fuga, perseguição, corridas contra o tempo e etc. Mas dessa vez com cenários mais variados e rotas mais difíceis. Além disso, a gente persegue trens, helicópteros, veículos diferentes, enfim, tem uma variedade muito maior de coisas e de veículos para a gente perseguir. Mas a grande novidade é que nesse jogo nós podíamos sair do carro e roubar outro na rua, o que era a grande indagação dos fãs do game na época. O comentário que era mais feito em relação ao Driver 1 era: seria tão bom se a gente pudesse sair do carro para pegar outro, que já acontecia lá no GTA? Pois bem, desejo concedido, isso tornava o jogo mais frenético e prolongava as missões, porque em algumas partes, além de nós sermos obrigados a perseguir outros personagens a pé, nós podemos trocar de carro, nós deveríamos trocar de carro, ou então, por exemplo, quando o nosso carro está prestes a quebrar, ou está com um nível de perseguição policial ali muito alto, um nível de procura muito alto, nós podemos trocar de carro, o que prolonga a missão e não torna ela tão fácil assim de falhar. Graficamente, o jogo não evoluiu tanto, mas ele ganhou mais detalhes. Os controles continuavam ótimos, a jogabilidade foi bem aprimorada, ficando bem melhor para dirigir. O problema é que, como os cenários ficaram maiores e mais detalhados, os bugs que já eram frequentes aumentaram nesse game, onde novamente nós caímos ali em limbos eternos, atravessávamos paredes com os carros, porém, nada que comprometesse o jogo. Podia acontecer uma vez ou outra ali na missão, mas como as missões eram curtas, então era só a gente dar um restart ali na missão e era de boa, não comprometia tanto. Novamente a cidade renderizava em tempo real, conforme nós corremos por ela. Então, nós víamos ali o cenário sempre renderizando em tempo real, assim como acontecia no primeiro jogo. O modo campanha estava muito maior, tanto que o game era dividido em 2 CDs no PlayStation 1, com 2 cidades em cada disco. Além do modo história, os outros diversos modos de jogo estavam de volta. Dessa vez, no modo Take a Ride, que é o modo onde nós podemos dirigir livremente pela cidade sem muitos objetivos, todas as cidades tinham um carro secreto para nós encontrarmos, expostos para fazer uns estantes legais, etc, mas tudo dependia da sua criatividade, não ficava nada indicado assim no mapa.
E os carros secretos, eles ficavam bem escondidos. Eu mesmo só consegui os carros secretos usando revista na época. E o que possibilitava ter esses carros secretos é justamente a gente poder sair do carro e pegar outros ali para dirigir, coisa que não acontecia no Driver 1. Os outros modos de jogo em single player eram o Quick Chase, que é uma perseguição rápida a um bot pela cidade, a um jogador e um NPC, Quick Getaway, que era fugir da polícia, Gate Race, correr pela cidade por cones em um tempo determinado, Trailblazer, correr pela cidade derrubando cones em um tempo determinado, Checkpoint, que era correr pela cidade atravessando checkpoints e marcar os tempos, Survival, que é o melhor modo pra mim, que é onde a polícia vem enlouquecida pra te destruir, a velocidade dos carros da polícia é bem aumentada, eles mandam vários carros ao mesmo tempo e você tem que sobreviver o máximo de tempo possível, era o mais legal. E nesses modos de jogo não era possível sair do carro e nós corríamos por trechos específicos da cidade, a gente não tinha a cidade inteira à nossa disposição para explorar. Além disso, o jogo tem multiplayer em tela dividida, e também tinham vários modos de jogo, que era dirigir livremente pela cidade, porém sem poder sair do carro, Cops and Robbers, ou Polícia e Ladrão, que um deve perseguir o outro, deve fugir, Checkpoint, que funcionava como um racha 1x1, quem passasse por todos os checkpoints primeiro ganhava, e Capture the Flag, onde os dois devem correr por um mapa determinado, capturando bandeiras e levando até a base. Quem capturar mais bandeiras no final do tempo, ganha. No modo multiplayer, o único modo de câmera era o modo em primeira pessoa, isso era um pouco zoado, não tinha trânsito na rua e também não podíamos sair do carro além dos mapas específicos, não era a cidade inteira também à disposição. Driver 2, mais uma vez foi uma febre, todo mundo adorou o game e fez bastante sucesso na época, muita gente considera ele o melhor jogo da franquia inclusive. A média nas reviews mundiais é 8, um pouco mais baixo do que do primeiro game, mas com certeza é devido à falta de inovação, afinal a galera esperava um pouco mais do game, como tiroteio, atropelamentos, etc. Mas provavelmente, para ter uma classificação indicativa menor e mais pessoas terem acesso ao jogo, o teor violento foi reduzido bastante. A ambientação e o estilo do jogo continuavam na pegada de filmes policiais dos anos 60 e 70, e a trilha sonora continuava muito boa. Foi um dos games que eu mais joguei no PS1, tanto sozinho como com amigos, e com certeza foi um dos melhores jogos do console, além de ser mais um jogo de carro que ficou aí para a história dos jogos. Beleza? Bom, pessoal, então essa foi a parte do Driver 2, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar a sua avaliação com um gostei, um comentário, se inscreva no canal, compartilhe o link desse vídeo nas suas redes sociais para que mais pessoas possam conhecer o vídeo. Isso você me ajuda pra caramba a divulgar o canal e também a avaliar os vídeos, beleza? Não se esqueça de me seguir nas redes sociais que estão na descrição desse vídeo, assim você consegue trocar uma ideia comigo e também acompanhar todas as atualizações aqui do canal, beleza? Então é isso aí, até o próximo vídeo, um grande abraço a todos vocês, valeu e fui!